Olá, amigos, mais uma semana com o Espírito da Verdade, capítulo 74, intitulado Que Ovelhas Somos? Ele faz referência ao Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 20, item 5. No Evangelho de João, diz o Senhor: Eu sou o bom pastor e conheço as minhas ovelhas, e das minhas ovelhas sou conhecido. E Emmanuel comenta: O pastor atento se identifica com o rebanho de tal maneira que define de pronto qualquer das ovelhas mantidas a seu cuidado. Conhece as mais ativas, descobre as indiferentes, nomeia as retardatárias, registra as que lhe deram, classifica a lã que venham a produzir. Tudo faz em favor de todas. Por sua vez, as ovelhas, pouco a pouco, percebem, dentro da limitação que as caracteriza, o modo de ser do pastor que as dirige. Habituam-se aos lugares que lhes são prediletos, respeitam-lhe os sinais, acatam-lhe as ordens, reconhecem-lhe o poder diretivo sem confundir-lhe a presença. Na imagem, temos a divina missão do Cristo para conosco. O pastor compassivo conhece cada uma das ovelhas do redil humano, tudo fazendo para guiá-las ao campo da luz celeste. Incentiva as indiferentes, acalma as impetuosas, fortalece as mais fracas, apoia as mais responsáveis, sopesa o valor de todas segundo as peculiaridades e a tendência de cada uma. De igual modo, as ovelhas do rebanho terrestre gradativamente vêm a conhecer e a sentir a existência abençoada do bom pastor. Entendem-lhe os ensinamentos e admoestações, reverenciam a excelência do seu amor, confiam serenamente em sua misericórdia, esposam-lhe os ideais e buscam corresponder-lhe à vontade, destacando-o nos quadros da vida por intermédio do Pai Excelso. Desse modo, cabe-nos atender ao chamamento do Mestre, melhorando as condições da vida no mundo com base na nossa própria renovação. Nesse programa de luta, vale indagar de nós mesmos. Que ovelhas somos? E com semelhante pergunta, busquemos na disciplina ante o Cristo de Deus a nossa posição de servidores do bem, na certeza de que a humildade conferir-nos-á sintonia com o divino pastor, para que, sublimando e servindo, atinjamos com ele o aprisco celeste na imortalidade vitoriosa. Emmanuel. Então, a pergunta abrindo a nossa semana é: que ovelha somos? Refletir no tipo de ovelha que nós somos e refletir na nossa relação com o pastor. Porque o pastor certamente nos conhece muito bem. Conhece mais do que nós conhecemos a nós mesmos. Ele sabe da nossa situação presente, ele sabe da nossa situação passada, do que nós já vivenciamos e sabe também do nosso potencial. Mas nós estamos devagarinho aprendendo a conhecer e a nos achegar ao coração e à figura do bom pastor. Jesus, por muitos de nós, é uma figura amada, é uma figura referência, mas a nossa relação ainda é muitas vezes nos referindo à festa das bodas, não é? Nós somos ainda aqueles, estamos enamorados do Cristo, mas não necessariamente prontos a desposar dos seus princípios e a viver com ele numa relação de casamento, digamos assim, desse compromisso mais profundo. Então, o nosso viver precisa ir se desenvolvendo nessa direção, que não é só conhecer a figura do Senhor na sua condição de mestre, de médico de almas, psicoterapeuta, bom pastor, mas é buscar essa convivência íntima que o Cristo tem com as suas ovelhas, nossa com o Senhor, conhecer os seus postulados, conhecer
o efeito da vivência dos seus postulados, entrar na relação íntima de confiança que requer aquela troca, aquela fé, aquela certeza que aquela relação é o nosso sustento, é aquilo que vai, é a nossa proteção, é a nossa força, é a nossa conexão através dele com o Pai, através dele com o Criador. Então, pensar que ovelhas somos nós e também qual a nossa relação com um bom pastor. Estamos enamorados, estamos noivos, estamos nos aproximando de fazer, de selar o nosso compromisso, ou já estamos participando das festas do casamento, das bodas, esposando, não só cognitivamente, mas de coração e nos nossos atos, com a mensagem crística, com a presença de Jesus em nossas vidas. Esse é o processo, essa é a proposta da vida. A vida nos propõe esse casamento e cada dia nós trabalhamos no sentido da aceitação e no sentido de querermos mais e mais essa relação íntima com um bom pastor no nosso viver. Uma boa semana para todos.